Maio e junho, as cidades de Recife, Campina Grande e Petrolina irão receber o curso que mudará toda a sua vida. Curso de Oração Verbo da Vida. Serão 2 meses que resultarão em um estilo de vida de profunda oração. Não fique de fora desta grande oportunidade. Início das aulas, 3 de maio. Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores. Isaías 53, versículo 4. Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si, e nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Verso 5. Mas ele foi traspassado pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. Presta bem atenção agora. O castigo, a pena, a sentença, o castigo, o que tinha que se pagar, que nos traz a paz, estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Olhe para mim aqui. Essa palavra, o castigo que estava sobre Jesus, nos traz a paz. Essa palavra paz é a palavra shalom. Jesus pagou o preço pelos nossos pecados, transgressões, amém? Enfermidades, chikungunya, zika e toda a porcaria do inferno. Eu não sei você, mas eu não tenho tempo nem para adoecer. Diga, eu não posso adoecer, diga. Aleluia. Ah, mas pastor, é um vírus, tem mosquito em todo lugar, e olha, porque está grande, está crescendo, isso, aquilo, outro, e por causa disso e isso, vamos ter cuidado, e isso, aquilo, outro, e não sei o quê. Nenhum mal te sucederá. Praga nenhuma chegará na tua casa. Mil liso cairão ao teu lado, 10 mil liso nessa crise cairão ao teu lado, e você não será atingido pela crise. Ah, mas esses crentes só querem ser. Nós não queremos ser, nós somos. Essa é a linguagem da fé. Essa é a linguagem da fé. Eu sou o que a Bíblia diz que eu sou. Eu tenho o que a Bíblia diz que eu tenho. Eu posso o que a Bíblia diz que eu posso. Ah, mas o vírus... A zika chegou. Quando ela chegar, mata ela. Por que você está falando tudo isso? E tão elétrico, pastor. Tem tanto potencial dentro de você. Sabe qual é a vontade do diabo? Massacrar a humanidade. Porque você é a imagem e semelhança de Deus. Ele não pode tocar em Deus, nem pode tocar em você, a não ser que você dê brecha. Como eu dou brecha? Muitas vezes pela ignorância. O diabo anda ao nosso derredor, procurando, olha só, procurando alguém que possa devorar. Isso significa que tem alguns que ele não pode. E um deles, não posso dizer por você, um deles sou eu. Sabe, às vezes ficamos de boca fechada, morte e vida estão no poder da língua. Não está no poder do diabo? Morte e vida está no poder da língua. Morte e vida está no poder da língua. Aí a doença vem e fica, é isso mesmo. Isso mesmo, vamos embora, está todo mundo assim. É uma fase, é os vírus, é isso. Abre a boca. Glória a Deus! Eu sou sarado!
nascido de Deus. Eu não sei você, mas dá vontade de celebrar. Esse Deus não é maravilhoso, gente? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Eu não sei se você pode fazer festa por isso. Você não precisa adoecer. Você não precisa estar quebrado. Eu declaro milagre financeiro sobre tua vida. Nunca mais você vai ser quebrado. Oh, aleluia. Aleluia. Se fosse para continuar o mesmo estilo de vida, irmãos, não é você o primeiro, não. Está aqui o primeiro que estaria na cachorrada, lá no mundão lá fora, para ter o mesmo estilo de vida. Quando eu comecei, nasci de novo, eu pulei com tudo, parecia barata de igreja. Eu caí lá dentro porque eu sabia que se eu ficasse mais ou menos eu estava desviado. Caí com força lá dentro. Comecei a ler essas escrituras, eu fazia uau, uau, ficava rodando no chão, orando em línguas. Dia de sábado, pastor, deixa eu prestar a chave aí, quer isso, Humberto? É, amanhã eu vou, mas não tem culto não. Não, me dê a chave aí. Vai fazer o que lá? Não, me dê a chave aí. Não, mas você vai fazer, não, vou ficar lá dentro da igreja orando. E você vai entregar a chave que hora? Sei não, pastor, eu vou ficar lá. Eu precisava descobrir se isso aqui era verdade ou não, ou se estava me enrolando. Um crente vinha se pregar para mim, quando eu era do mundão, ele vai-te embora, me deixa de conversa fiada aqui, eu quero namorar com esse crente, rapaz. Mas um dia, eu tive um encontro com Jesus Cristo. Eu comecei a ler a sua palavra. E eu... Uau! Tem que funcionar, senão eu vou me desviar. Rasgo isso e vou embora. Eu quero te dizer, essa palavra funciona. Essa palavra funciona. Essa palavra funciona. Eu quero profetizar milagres financeiros sobre tua vida. Em meio à crise, Deus vai trazer milagres financeiros sobre tua vida. Oh, aleluia! Se alguém está em Cristo. Falei isso, quero finalizar com isso. Ontem estava pregando na igreja, lá na Zona Oeste. Se alguém está em Cristo. Se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas velhas não estão tentando passar. Eis que tudo se fez novo. O teu tempo de miséria acabou quando você entregou a sua vida a Jesus Cristo. Aleluia. Aleluia! O teu tempo de miséria acabou quando você entregou a sua vida a Jesus Cristo. Aleluia. Aleluia! Não se contamine. Não se contamine com pessoas. Se posicione na palavra. Amém. Aleluia! Glória a Deus. Firme nessas palavras. Creia, fale. Aleluia. Esse é um bom momento para falar sobre essa mudança de mentalidade. Vai trazer para você portas abertas. Portas abertas. Aleluia. Olhe para mim aqui. Eu compartilhei ontem com... Tem um grupo de empreendedores que nós fazemos uma reunião e nós servimos a esses empreendedores uma vez no mês, trazendo mentoriamento, orientação sobre o mercado de trabalho. Eu vou te abençoar com uma palavra
que falamos ontem lá, rapidamente. Eu não sei se você sabe o mês que você está. Quantos estão em Cristo? Eu vi um grande homem de Deus falar isso. Ele disse que quando um homem natural fala, quando um homem natural fala, faz sentido. Mas quando um homem espiritual fala, não faz sentido. Sabe qual é o mês que você está? Você sabe qual é o mês que você está? O problema desse mês para alguns crentes é que tem um L no final. Para aqueles que creem, tem o U. Abriu-se. Abriu-se. O quê? Portas que nunca se abriram vão se abrir esse mês. Você não entendeu? Aqui está melhor. Portas que nunca se abriram vão abrir esse mês. Portas de cura. Portas de salvação na tua família. Esse é um mês profético. Toda quinta-feira é múltiplo de 7. Esse é um mês profético. Eu não vou falar sobre o mês de abril, de todo. Pega logo, pega logo. Esse é um mês de portas abertas. Deus, Ele te encontra no teu nível de expectativa. Qual é a sua expectativa? Qual é a sua expectativa? Ele vai te encontrar lá. As tuas expectativas determinam os limites da tua vida. Qual é a sua expectativa para esse mês? Vai abrir. Ah, pastor, e se não abrir? Não é para você essa pregação. É só para os que creem. É só para os que creem. Aleluia. Nós fizemos uma viagem em um lugar que a gente conhece mais ou menos. E colocamos no GPS para essa cidade, eu, minha esposa, meus filhos e um casal daqui da igreja. E o lugar que a gente sempre ia, para o ponto que queríamos chegar, o GPS mudou a rota. E começou a ir para um lugar que a gente não conhecia. Mas o lugar era belíssimo, bonito demais. E eu ficava, uau, que lugar bonito. Mas cara, a gente está perdido. A gente, né, é por aqui, nesse GPS está maluco. E eu ficava questionando. E a quilometragem aumentou mais ou menos uns 20 quilômetros. O outro seria, vamos dizer, 20. Eles aumentaram mais 20 quilômetros o GPS por essa rota nova. E eu disse, rapaz, esse camarada, o GPS aqui, ele está colocando. E às vezes eu coloquei o apelido do GPS Lady Laura, porque ele sempre leva a gente para casa, né? Então, Lady Laura deve estar maluca hoje. Então, levava a gente para um lugar longe. E eu digo, meu Deus do céu, que desgraça é essa? E ficava pensando, e aquela gente começou a ficar inquieto. E eu disse, gente, vamos fazer o seguinte. O GPS está dizendo que 6 horas e 15 minutos a gente vai estar no local. Quando der 6 horas e 15 minutos, se a gente não chegar, a gente faz outra rota. Ah, tá bom, pastor, tá bom. Então vamos nos alegrar. Irmãos, não está bonito aqui? Está lindo, pastor. Que lugar bonito. E a gente toma na BR. Um negócio bonito lá, tudo novo, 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 novo. Diga novo. Mas o novo para mim estava sendo estranho. Eu disse, sabe de uma coisa? Vamos nos alegrar. Mesmo que a gente erre, a gente procura alguém para evangelizar. A gente erra acertando. A gente procura alguém para evangelizar. Canta os louvores. Vamos adorar a Deus. Vamos aproveitar a paisagem. Vai ser maravilhoso. Quando der 6h15, se não chegar, a gente pega o beco e vai para outro lugar. Quando deu 6 horas e 13 minutos, nós subimos
Dei uma subida rápida assim nessa cidade. E a gente, 6h13, avistou o local que a gente ia chegar. 6h15 estávamos lá. Quando nós olhamos a cidade, eles fez uma rota mais longe, ok? E olhamos a cidade, toda a cidade estava com o trânsito travado. Eles iam passar de uma hora e meia até às vezes 2 horas no trânsito. O outro aplicativo chamado Waze começou a dar a distância, mais ou menos a quantidade de horas que nós teríamos que chegar se fosse pelo lugar que a gente ia. 2 horas, 1 hora e meia. Mas a rota nova, embora seja mais longe, foi mais rápida. Escuta, a estação que se abre nesse mês de abril, presta atenção, rotas novas para você. Vou dizer novas rotas para você. Novas rotas para você. Novas rotas, novas rotas. Embora, presta atenção, embora seja mais longe, não significa que vai ser demorado. Porque onde Deus entra, a aceleração chega, a aceleração chega, a aceleração chega. Aleluia! Se você ficar insistindo naquilo que você sabe, mas Deus não está lá, e você fica lá. Muitas vezes, nós precisamos de algo misterioso. E é, pastor, a gente é da fé, a gente revela tudo. Não, não, tem coisas que você não vai revelar. E olha para mim aqui, para mim, para Joe, olha para mim. O misterioso é tão importante como a revelação. Uau! E é, pastor, vou te dizer por quê. Porque a revelação, você anda, presta bem atenção, com luz, com conhecimento, pegando e tocando, maravilhoso, poderoso. Mas tem um lado que Deus não revela. E ele diz: se quiser, venha. Se quiser, venha. Papai, eu não estou vendo nada. Se segura nele. Papai, segura nele. Papai, segura. Segura que ele é fiel. Ele é fiel. Ele é fiel. O familiar tem roubado dos crentes a fé. Tem se podado, ficado em pé, em cima da sua teologia barata. Eu conheço, eu sei, não é assim que Deus opera, não. O homem está acostumado a resistir, presta atenção, o que não controla. Pois tem áreas da sua vida, e tem coisas da sua vida, que só vão acontecer se você pegar o lado misterioso. Você não conhece, você não sabe, você não pega, mas você faz. Todavia, eu me alegro no Deus da minha salvação. Aleluia. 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 Todavia, ainda que não haja fruto na vide, oh meu Deus, ainda que não haja campo, nem gado no campo, ainda que não tenha um fio de cabelo para segurar, a coisa está obscura, está muito misterioso, todavia eu me alegrarei no Deus da minha salvação. Aleluia. Nos meses de maio e junho, as cidades de Recife, Campina Grande e Petrolina irão receber o curso que mudará toda a sua vida. Curso de oração Verbo da Vida. Serão 2 meses que resultarão em um estilo de vida de profunda oração. Não fique de fora desta grande oportunidade. Início das aulas, 3 de maio.